Falei, ô Nádio Quente, te liga aí, ó. Tu tá com a planilha aí de quem tá devendo nós, não é, rapaz? Exatamente, chefe. Qual é o nome do cara lá? Trambolho? Eu tô aprendendo a falar sua língua, chefe, olha. Tamo junto, mano. Tranquilo. Viu? Aí, ó, fala aí, ô Nádio Quente, qual é o nome do cara aí que, que tá faltando aí pra gente passar? Tratorzão, chefe. Ele tá te devendo há uns 2 anos e você já cobrou ele e toda vez ele te enrola, chefe. Aí... ele não quer pagar, então a gente cobra do nosso jeito. Vai na fé, Nacho Kit, vai na fé. Vamos lá. Ele fica. Eu vi a localização dele aí, que ele fica próximo aqui da praia. Chefe, é isso? Você vai direto e reto na mesma até a praça. Mentira, na mesma não, joga pra direita, chefe. Isso. Tá ligado? E agora vai direto e reto. Vai devagar, chefe, porque essa área aqui já é conhecida dele, tá ligado, mano? Fica tranquilo. É o que a gente vendeu pra ele aí, A gente vendeu, chefe, foi muita erva, entendeu? Erva daninha. Avisa aí quando for pra gente quebrar aí, beleza, Nath? Sim, chefe. Ah, era pra me avisar, então é na de trás, chefe. Na de trás, tranquilo. Deixa eu entrar aqui, ó. Me perdoe, porque eu tenho que pensar antes de falar, porque meu idioma português ainda não tá muito bom, chefe. Relaxa, quanto aí que tá a dívida dele aí, ô Nacho Quente? Chefe, já com juros já passou pra 2 contas, chefe, 2 mil. Caraca, 2 mil vindo cobrar o cara, E chefe, deixa eu olhar a foto. Não tá muito de longe, sabe? Não dá pra me ver direito, mas tem um suspeito aqui na nossa esquerda, chefe. Aqui à esquerda? Deixa eu ver aqui, pera aí, rapaz. Quer que eu desça do carro e chamo ele? Desce aí, ó. Vamos ver se a gente encontra alguém parecido com ele aí. Ali, chefe, ali, ó. Na frente do prédio, suspeito. Suspeito, isso. Rapaz, dá uma olhada aí, compara com a foto e vê se é aquele cara mesmo ali. Calma aí, chefe. Dá? Deixa eu ver. Vê se é ele mesmo aí, ô Nacho Kint. Chefe, como eu disse, tá de capô, não dá pra gente ver. Grita o nome dele aí. Se ele responder, por quê? Ele tratou chão! Que porra é essa aí, Dedão? Ixi, chefe, ele mesmo, não, chefe. Volta aqui, calma aí. Não. Entra no carro aí. Meu God. O cara saiu correndo, tá ficando louco, rapaz. Vai, chefe. Cadê? Corre, chefe. Calma aí, que a gente já vai. Aí, parar. Calma aí. 3, 2, 1 e pá! Eita, chefe. Ô, Dedão, tá ficando doido, rapaz? Tá vendo que eu tô te chamando? Para, tio. Para, Dedão. Cuidado, chefe! Atira nele! Vai! Perna na cabeça, chefe! Atira nele! Na perna na cabeça, chefe! Caraca, Leidão! Atira na perna dele, tira na perna dele! Recua, chefe! Ele também tá armado, chefe! Recua, chefe! Atira! Ele também tá armado, chefe! Miserável, doidão! Caraca, chefe! Me perdoa! Eu nunca vi que ele tava armado também! Ele tá atirando? Sim! Vou pra cima! Atirando e recuando! Vambora! Olha lá, chefe, cuidado, chefe! Ai! Caraca, vai, vambora, Nacho Quente, vambora, Nacho Quente, deixa ele de corpo mole, rapaz, a gente tem que ir pra cima, não, doidão. Não tô de corpo mole, chefe, eu tô de pau duro, o corpo duro, chefe. Oh, tá ficando doido, Nacho Quente, vai atrás dele, corre, chefe. Na minha língua, palha é coração duro, coração forte. Vai te lascar, doidão, vambora, cadê aqui? Corre, chefe. É, vambora, doidão, vamos pra cima aí, doidão. Desiste. Caraca, a perna dele é de ferro, ele não cai. Caraca, eu tô tirando ele, não cai, doido. Pronto, agora caraca, caiu. Caraca, chefe. Meu tiro foi mais eficiente que o seu, chefe. Oi, Dedão. Tá ficando doido, rapaz.
Larga a arma! Ah, é doido, rapaz. Aí, ó, é o tratozão. Levanta aí, tratozão. Levanta aí. Caraca. Qual foi, doidão? Larga essa porra dessa arma aí, tu tá ficando lerdo, doidão. Larguei. Hein, doidão? Negócio seguinte, meu irmão. Foi, doidão? Negócio seguinte, tu tá ficando. Já pegou bala aqui, doidão. Ó, te liga. Cadê meu dinheiro, rapaz? Hein, tu tá devendo já? Gente, já vai fazer o quê? Tô... Quanto tempo já aí, ô? Não tô insano, Pepe. Dois anos, meu parceiro, tu tá devendo, rapaz. Tu sabe que tu me tirou da minha favela do meu conforto pra vir. Foi uma ova, velho. Quero saber cadê meu dinheiro. Tu fez eu sair da minha favela pra vir te cobrar 2.000 conto, doido. Eu não tô com dinheiro, velho. Porra, velho, tu não tá com dinheiro, eu não tô com paciência. Vai pro inferno, doidão. Eita, puta, chefe! Rapaz. Lascado, chefe! Doidão. Você é um assassino, chefe? Porra, faz o seguinte, ô Dati, o quê? Deixa de papo torto. Pega lá a merda pra mim do carro lá, doido. Vou meter o pé daqui. Eu vou lá sozinho a pé, chefe, buscar o carro. Ô, doidão, tu tá tirando onda? Vambora, meu irmão. Vai no pique, doidão. Sabe dançar? Tu vai correr já, mais rápido agora aqui, ó. Pera aí. Vambora. Caraca, esse cara tá tiração com a minha cara, né, rapaz? Porra. Me tira de casa, vem com o papo. Vamos cobrar os caras que estão no devendo. Aí me faz sair de casa pra cobrar 2.000 conto, filha da mãe desse, rapaz. Tá foda mesmo, né, meu parceiro? Vambora, deixa só esse doidão pegar o carro aí. Porra. Um monte de cor pra fazer na favela, faz eu sair pra cobrar 2.000 pontos. Entra aí, querida. Vambora, faz o seguinte, mano. Vamos tacar lá pra favela do Campinho, pode ser? Como é que é o nome da favela de lá? Favela do Campinho? É, como é que é o nome da favela que o pessoal chama lá, rapaz, daquela favela lá? É, favela do Irmandade. Ei, aqui aí. Não tem saída. Tem sim. Ah, vamos. Vai devagar com essa merda, doidão. Droga. Toma, chefe, você acha que eu não sei dirigir? Olha isso, ó. Céu. Faz o seguinte, antes de a gente ir lá, dá uma passadinha no DP daqui, no departamento de polícia, beleza? Dali de cima? Então eu vou passar pelo aqui mesmo, você sabe, porque aqui não é área de carro, né, chefe? Vai lá, passa lá que eu quero conversar lá com os PM, tranquilo? Beleza, chefe. Beleza, então, só bora. Aí, ó, fala aí, Nacho Quinter. Nacho Quente ou Nacho Quente, rapaz? Eu nunca aprendi direito aí. Ô, chefe, Nacho Quente, chefe. Nacho Quente. Beleza, tá na tranquilidade. Ó, não te esquece, é pra passar. Ó, tá ali, ó, bem na esquina ali. Essa delegacia aí, esse DP que é pra passar. Esse da frente ali? Esse olha, aí. Chefe. Vai devagarzinho. Eu vi isso aqui num filme, chefe. A gente aumenta o farol no máximo, tá ligado? Vai devagar. E chega assim, ó. E faz desse neurado. Jeito assim, ó. Olha pra eles, ó. Abaixa o vidro. Pronto. Opa, boa noite, senhores. Calma aí, não precisa mirar, não. Calma aí. Boa noite. Fechadão com o BN? Boa noite. Com certeza. Calma aí, fechadão com o BN, né? Fechado sempre, chefe. Beleza, cola aqui então que é nós, que é o próprio BN. Chega aí. Olha, isso, assim que chega, entendeu? Eu sou amigo do BM, para de te achar, doidão, tá ficando doido, rapaz. Desculpa, chefe. E aí, tranquilidade aí, senhores? Tranquilidade. Como é que tá o movimento da noite aí, senhores? Cidade tá tranquila? Tá tranquilo. Perfeito. Tá fluindo, né? Pagamento aí mensal aí, o Playboy tá mantendo aí o pagamento, tá Playboy? Tá de boa, tranquilo. Tô passando aqui mesmo só pra saber a vistoria que eu faço semanalmente, entendeu? Só pra saber meio que eu gosto de circular na cidade, entendeu? Quero saber aqui se meus anjos da noite aí, ó, as polícias estão sendo bem pagas, estão sendo bem alimentadas, entendeu? Tudo tranquilo aqui, Baba Negra. Comando, o bonde bem é nóis. Fala aí, o que foi, Nacho? Eles estão sentindo frio, chefe. Tá tudo com o braço cruzado. Deixa aí eles, outro. Tá tirando onda, ou não? Tem um extra lá, Baba Negra. Tem um extra lá pelas blusas de frio. Se tiver um bico aí, Baba Negra, quiser fazer um serviço por fora, eu tô aí, hein? Vocês querem? Vocês estão dispostos a fazer serviço por fora, rapaz? Com certeza. Perfeito, tranquilo. É bom saber que a gente tem aí do lado do nosso comando aí da BN aí, entendeu? Os policiais aí bem astutos aí, não é não, o Nacho Quente? Sim, chefe. Perfeito. Mas aí, ó, diz uma coisa aí, como é que tá... Porra é essa, doidão? Os caras tá falando pombo? Desculpa, tá frio aqui fora. Tá um pouco frio. Pode crer, mas aí, como é que tá? Não tem novidade e notícia do sistema? Peraí, chefe, tô recebendo essa chamada aqui. Como assim? Agora, ao vivo que você tá recebendo essas notícias?
Sim, é aqui no Radinho. Falaram que acabaram de ter um tiroteio lá na favela da Irmandade. Favela da onde, rapaz? Do Campinho, chefe, Irmandade, Campinho. Pô, essa favela aí não é minha não, doidão? Essa então, favela é minha. Acabou de sim, constar sim, aqui, teve um tiroteio lá. Faz o seguinte, segue aí essas três viaturas, vamos pra lá. Bota aí, liga aí, vambora lá, pra saber que porra é essa, doido. Doido, rapaz. Caraca, tu escutou? Na favela, né, tio Quente, ó. O bom que tem esses caras no pagamento que é isso, entendeu? Os caras vão estar fazendo escolta. Já vi isso aí, polícia fazendo escolta minha aí, doidão. Sim, chefe, mas você confiar nele, chefe? Meu irmão, se o cara tá sendo bem pago, é que nem cachorro domado, entendeu? Cachorro domado não morde, rapaz. Vambora lá. Mas você confia nele, chefe? Claro que eu confio, rapaz. Mas eu confio sempre com um pezinho atrás, tá ligado? Você confia desconfiando, né, chefe? Exatamente, Nátio Quente. Vamos logo pra favela, vambora. Bora lá. Ô, Nátio Quente, essa aqui que é a favela. Sim, mano. Chefe. Sim, você olha como para o estilo, chefe. Cuidado, aqui. Isso, boa. Relaxa, chefe, sou piloto de fuga. Porra, o cara bateu ali no negócio. Opa. Dá licença, moço. Olá, e aí, seu polícia, qual o relatório? Passa pro chefe o relatório, seu polícia. Ô, seu Baba Negra. Fala tudo aí, bom? Seu policial. Tranquilo, seu policial. Então, o negócio é o seguinte aí, parece que... Passa. Os miliantes aqui efetuaram vários disparos contra a comunidade, entendeu? Perfeito. O senhor poderia baixar a arma aí? Eu tô... Não, ele não pode, a favela é dele. Meu irmão, aqui, só falar uma coisa aqui, ô polícia. Qual é o seu nome, seu policial? Richard. O seu Richard, é porque isso. Eu não posso ficar andando sem arma. Na minha favela, eu só ando armado e com arma em punho, entendeu? Sim. Tá ok. Ô, seu babalho, seguinte... Que isso, para cara, de gaguejar, meu irmão, que eu não tenho o dia todo. Pode falar o que aconteceu na droga na minha favela, rapaz, que teve tiroteio? Eu não tô gaguejando, não, é que eu sou seu Baba Negra. Fala aí. Aconteceu um negócio ali no fundo, ali, entendeu? Aí, vários disparos ali no fundo, entendeu? Aonde teve tiroteio, rapaz, tu disse? Ali, ó. Vamos ali, senhor. Caralho, que local, porra, tá fedendo pra caramba aqui. Que cheiro é esse de podre aqui que tem aqui, ô policial? Cheiro de chouriço, chefe. Rapaz, tá ali. Que merda foi essa aqui, doido? Que diabo é isso aqui, rapaz? Que chacina foi essa aqui, doidão? Eu tenho nojinho, chefe, Calma aí, você consegue explicar melhor para o senhor, seu Lamarinho? Fui. Caraca, que merda foi essa aqui, ô seu policial? Opa, babá. Que aconteceu aqui na minha favela, rapaz? Tá cheio de corpo aqui. Babaneiro. Rapaz. Invadiram sua favela aqui, viu? Quem que invadiu, seu policial? Quem que invadiu minha favela, Negra? Eu não consigo te dizer quem foi exatamente, entendeu? Mas parece que eles queriam deixar um recado pro senhor aí, Baba Negra. Peraí. E foi tudo, teve ao menos troca de tiro? Como é que foi que aconteceu aqui? Não teve troca de tiro, não. Pelo que eu vejo aqui, a arma dos bandidos aqui que estão deitados aqui, estão recarregadas, estão tudo certinho, não tá faltando nenhuma munição. E só pra incrementar aí, tem um bandido ali, ó. Deve ser capanga seu. Trabalhador, caralho. Ali, ó, tá vendo ali, ó? Tá entre a vida e a morte. Tá vivo ainda? Por isso que eu acho que foi um aviso, entendeu? Tranquilo, bom trabalho aí, vivo aí, ó. Bom trabalho, seu policial. Aí, ó, vem aqui, ô, Nátio Quente. Ô, chefe, eu não consigo ver essas coxas. Nátio Quente, vem pra cá agora, doidão. Eu tô indo, chefe, eu não consigo ver essas coxas. Eu posso falar com ele ali, seu policial? Com certeza, Baba Negra, só que policial, manda trazer uma ambulância aí, um paramédico aí urgente aqui pro meu capanga, beleza? Pede aí rapidinho, quanto antes, por favor. Só o senhor falar que rapidinho, uma ambulância e um paramédico aparece aqui, Baba Negra. Só o paramédico já tá bom aqui pra dar um jeito aqui. Tá bom, irmão. Opa, fala aí, o que foi que aconteceu aí, rapaz? Seu Baba Negra. Caraca, doidão, tu tá crivado de bala, hein, bicho? Sim. O que aconteceu, rapaz, hein? Fala tudo aí. Sabe o RD, mano? Então ele não vai aguentar, chefe. Calma aí. Sabe quem? O que foi que aconteceu, doidão? Fala aí, O RD e o amigo dele invadiram aqui.
Caraca, uma surra deu. Ele veio aqui fazer o quê, Dudu? O que foi que ele disse, rapaz? Ele falou que tava na, de volta ativa aí. Caraca, doidão. Tá anotando aí, ô, caraca. Ô, policial, cadê o cara que tava aqui comigo? Cadê o mexicano? Tá vomitando ali, ô, babaneada. Calma, calma, tudo vai ficar certo, tudo vai ficar certo. Me diz aí, quem que tava tomando conta aqui dessa parte aqui, doidão, hein? Era quem, era eu. Porra, e tu não viu o cara chegando, cara? Que atividade é essa aqui, rapaz? Não, eu tava passando as ordens pros caras ali. Tava passando o quê? As ordens pros meninos aí, pros menores. Aí eles chegaram atirando já. Quer dizer que ele chegou por trás e tu não fez nada. Por que que a munição dos caras já tá carregada? Por que que você não trocaram o tiro pros caras, rapaz? Eu deixei bem claro pra favela. Fica na atividade que o bonde do outro inimigo tá solto. Eu avisei várias vezes, rapaz. Desculpa, seu Baba Negra. Baba Negra, eu vou desmaiar, Baba Negra. Segura aí, o bonde. Boa noite, seus médicos. Boa noite. Precisa levar ele a um hospital com muita urgência. Vai, coloca a agulha. Coloca a agulha nele. Vai deixar levar ele, Zé. Coloca a agulha nele. Calma aí. Coloca a agulha nele. Vai ter que levantar. Seu paramédico. Sim, só um minutinho aí, você... O senhor é quem? Me desculpe. Não, eu que sou o cara que manda aqui nessa comunidade. Só falar uma coisa aqui pro senhor. Não, aqui, ó. Tá ok. Se os senhores não vão levar... Silêncio. Não vão levar ele pra hospital nenhum, tranquilo? Ô, rapaz, a gente só tá fazendo nosso trabalho, entendeu? A gente precisa levar ele ali. Não, fique aqui. Vocês vão levar ele, sabe pra onde? Me leva pro hospital. Lá pro necrotério, beleza? Não. Que isso, pô? Oh, meu Deus! Pode levar pra necrotério, beleza? Chamaram a ambulância aqui, chamaram a ambulância urgente e a gente veio aqui mais rápido possível. Pois é, bom trabalho aí de vocês, policial. Faz o seguinte, vamos sair dessa merda aqui. Oh, my God. Ai, que merda. Deixa eu subir aqui, ó. Ah. Porra, caralho, que isso aqui? Trancaram isso aqui, doidão? Porra, pera aí. Rapaz, esses médicos tão de bicho, hein? Vambora, vem pra cá, desce pra cá, vambora. Tô indo, chefe. Ai, chefe, eu tô no meio de duas ambulâncias. Passando aí, deixa saindo aí, ó. Vai saindo, vai circulando. Cuidado, leva chefe. O corpo dele pra lá. Caraca, chefe. Fala aí. Venha cá, entra aqui, chefe. Vamos lá pra base, entra aqui. Ô, seu policial. Tenho uma ideia do. Oi, fica na atividade aí, tranquilo. E outra coisa. Na atividade. Joga. Que puxina legal. Tira os corpos ali tudinho, toca fogo, entendeu? Tudinho e apaga tudo que tem aí, que eu já sei quem foi que fez isso, beleza? Positivo. Se a comunidade perguntar o que foi, disse que foi troca de tiro com a PM, beleza? Positivo. Valeu aí, falou. Chefe. Fala tu aí, doidão. É, eu vou te contar tudo certinho, chefe. Do que pode ter acontecido aqui na base, entendeu? Chega aqui, chefe. A minha opinião do que pode ter acontecido. Chega aí. Bota pra fora, doidão. Chefe, eu tô um pouco mal, chefe, porque eu tava vomitando um pouco, eu perdi um pouco de nutrientes, sabe? Sim, tranquilo, ô doidão, Nacho Quente, fala tu aí, o que tu acha? Chefe, você tem que mandar arrumar isso aqui, chefe. Não, isso aqui tá uma merda, isso aqui tá uma bosta. Mas é o seguinte, chefe, ainda não se sabe quem foi que atacou aqui, entendeu, a favela do senhor, chefe, mas eu sei que ele veio com mais intenção, sabe? Tranquilo. Obviamente, porque ele matou 3 pessoas, né? Segura aí rapidinho, ô Nacho Quente. Faz o seguinte, puxa o rádio aí e diz pro geral dos mexicanos aí, teus parentes, pra vir tudo pra cá, beleza? Puxa o rádio? Puxa o rádio aí. É pra já, chefe. Você quer que puxe o rádio agora, e chama aqui? Isso, quem puxa mesmo? O rádio aí, chama Toninho, chama todo mundo da comunidade pra vir aqui. Vai ter reunião agora, entendeu? Aqui, chama chefe, todo ó. Mundo. Passa aí, vê se eles vão atender aí. Aí, Toninho, tá na escuta, Toninho? Fala mesmo! Aí, chefe, dá um recado pro Toninho, chefe. Toninho, faz o seguinte, Toninho, vem pra cá agora, beleza? Na base aqui do lado da comunidade, entendeu? Vem voando, traz todo mundo que tiver contigo, entendeu? Traz geral, mexicano, Salvador, quem tiver, traz todo mundo, vai ter reunião. A porra ficou séria, meu irmão, esse RD tá tirando com minha cara, entendeu? Pode trazer geral, que eu vou ficar escutando vocês, esperando vocês aqui. Pode vir. Fala tu aí. Aí, chefe. É igual eu tava falando, porra, tá chefe. Periquito, doidão. Que diabo é isso? Vai, fala. Foi mal, chefe. Quem que eu acho que fez... Você tem a ideia de quem pode ter feito isso? Rapaz, de acordo com o que o cara falou, foi RD. Ele falou que era RT? RD e ele comentou o negócio do TJ, mas alguém que eles chegaram atirando, pois entendeu? Pegaram os caras de surpresa. Esse tal de RT e esse tal de TJ,
eles não devem ter feito isso, aquilo lá que eles fizeram, sem pensar, porque tinha 3 pessoas mortas e 1 pessoa vivas. Então o que que aconteceu? Ele deixou aquela pessoa vivas para te dar o recado, assim, com certeza. É, realmente isso aí. Deixou a cena do crime lá, o cara deixou o cara agonizando só para você chegar e ver do jeito que eles deixaram o cara. E o recado deles, eu acho que foi tipo assim, chefe, nós não estamos de brincadeiras. É, estranho mesmo. E bem colocado isso aí, o Nacho Quente. Sou mestre, faz um favor para mim, Nacho Quente, rapidinho. Sim. Tenta passar uma ligação aí pro X-Tudo, deixa eu ver se ele atende. Passa a ligação. Aquele aí. Barrigudão? Isso, liga aí pra ele ver se ele vai atender. É, deixa eu ver aqui. Se calma aí, chefe. Ele deve ter informação de alguma coisa. Esse X-Tudo, barrigudo gordo na escuta? Ixi, chefe. Não tá atendendo, ele não tá atendendo. X-Tudo, barrigudo gordo na escuta? É, ele não. Ixi, tá. Ixi, chefe. Caraca, alguma coisa, Deus, chef. Alguma coisa errada tá acontecendo, rapaz. Quer que eu chame mais alguém, chefe? Não, ixi, acho que tem alguém na porta ali. Calma aí, chefe. Vê se alguém chegou aqui na porta aí. Deixa eu pegar a peça aqui, calma aí. Vai devagar, vai na maciota aí, vê se tem alguém aí. Que for? Ah, vai embora, é o velho carnicenta, chefe. Deixa eu ver aqui, tá, porra, já tá amanhecendo. Ô! Que foi, velhaco? Dá uma comidinha pra mim? Comidinha? Porra de comidinha. Vai lá na casa da Lúcia, vai na casa da Lúcia, vai na casa da Lúcia. Lúcifer? Lúcia, filha da puta, Lúcia. Tá. Eu tô com muita fome, daí perdi até meus olhos. Mete o pé daqui, velho. Não podia, meu. Tô trocar. Fazendo palhaçada aí, seu pau no cu. Toma aí, ó. Toma aí, ó. Toma aí, ó. Ô, tu tá ficando doido, rapaz. Ô, tu tá pagando o cara aqui na frente. Você viu o nome que o cara falou aí, não, chefe? O que? Tá lá arrombado, pau no. Nossa senhora, velho. Vamos fazer o seguinte, vamos ficar aqui esperando. Eu vou chamar alguém ali pra tirar aquela merda daqui agora. Vamos fazer o seguinte, vamos ficar aqui esperando teus compassos chegar, tranquilo? Chefe, só uma pergunta. Quando você morrer, eu posso ficar no seu lugar? Ô, tá ficando doido, rapaz? Eu não vou morrer tão cedo, rapaz. Não, desculpa, chefe. Tá ficando doido. O negócio é o seguinte, rapaz. Eu tô achando suspeito muita coisa aí, cara. Cadê o X-Tudo, rapaz? X-Tudo era pra estar lá também nessa meio dessa favela, barrigudo, rapaz. Eu fiquei sabendo que ele tava envolvido no negócio aí, chefe. Ele falou que tinha sequestrado uma criancinha, né, pra chamar o pai dela. Eu acho que o pai dela era até um desses caras que tu falou aí, ó. Só que eles resgataram a criancinha, chefe. Aí ele tá nervoso. Não. Isso aí é caô. Não tem dessa, não. Opa, vamos bater o DV aqui, gente. Ô, Abre a porta aí, que eu tô só mirando aqui, vai lá. Olá. Ixi, tem ninguém. Eita! Eita porra, que diabo é isso, doidão? Pois não? Barba negra. Ixi, pode ir lá se divertir, chefe, que eu vou ficar aqui fora. Fica do lado de fora, vem cá, não. É pedido de você. Isso, vem cá. É hoje, meu parceiro, é hoje. Caraca, doidão.